Olha, eu não sei como é que a pessoa usa o próprio filho, a menina, a criancinha de 2 meses, bebezinho de colo, para disfarçar usando, carregando 20 quilos de droga. É um absurdo, mas que infelizmente ela acha que isso vai disfarçar, que ninguém vai perceber, que é uma mãe de família. E a gente volta agora com o COD, o Comando de Operações de Divisas, para falar dessa ocorrência, que foi entre Mineiros e Jataí e pegaram essa mulher dentro do ônibus. Boa noite de novo, Capitão Jacen. Ela estava vindo de outro estado, Mato Grosso do Sul, indo para o Pará. Como é que foi que vocês souberam que ela estava com essa criança, usando mesmo para disfarçar, despistar a polícia? Boa noite novamente, né? Recebemos a informação da Polícia Civil do Pará de que essa mulher estaria vindo de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, com destino ao Pará e possivelmente passaria pelo estado de Goiás. Nós não tínhamos informação de veículo nem horário, né? Então, intensificamos as abordagens e bloqueios na região. E aí, após muita insistência, conseguimos abordar essa mulher no ônibus. Foi feita a busca pessoal e nos pertences dela, na mala dela, e foram encontrados 20 quilos de maconha com esta mulher. Uma mulher jovem, de 20 anos, e por que ela falou que levou a filha junto? Era para disfarçar mesmo? Infelizmente, é uma ação muito comum. As pessoas que trazem drogas tentam fazer de tudo para despistar a ação policial. Vem mulheres gestantes com a droga misturada ali em fralda de criança, mulher com criança de colo, idosos, deficientes físicos. O policial do COD, ele já está extremamente treinado para essa situação. Ele desconfia de tudo e de todos, né? E faz a busca veicular ou busca pessoal em todas as pessoas, duvidando sempre de tudo. Mas ela sabia o que estava fazendo, a droga avaliada em 80 mil reais e ela pertence à facção criminosa. Exatamente, ela é uma mulher de 20 anos, né, faccionada, pelo que nos foi informado, não tinha passagens e trouxe essa criança, né, com ela, a filha dela de 2 meses. Ela era de São Paulo? Ela era de São Paulo, mas estava indo para o Pará. E ela foi encaminhada, então, à delegacia da Polícia Civil de Jataí, onde foi presa, e o neném foi colocado à disposição do Conselho Tutelar daquela cidade. Obrigada, capitão. Gente, que pecado, né? Uma criancinha que agora vai ficar sem a mãe poderia ter pensado antes. Essa mulher de uma facção criminosa de São Paulo estava indo para Mato Grosso do Sul, indo para o Pará, passando por Goiás e carregando essa criancinha que não tem nada a ver com isso, não pediu para vir ao mundo e precisava de uma mãe presente. Agora a mãe tá presa. Exatamente, o negócio vai ganhando uma proporção tão grande, né, que a pessoa acha que não pensa, só pode. Não tem outra explicação. Obrigada, Débora. Obrigada também aos entrevistados.